Aí a mamãe começou a tirar aqui o EVA turquesa. E ó, tem uma pessoa ajudando aqui. Aí a gente vai colocar um EVA na cor marrom. A chaminé vai ser marrom com vermelho. Tira, filha. Tira tudo. Isso, tira, tira. Quem tá tirando aí o EVA pra ajudar a mamãe, né? É? Tá conseguindo tirar, filha? Sim? Ê, muito bem, meu amor. Muito bem. Aí põe na sacola aqui, olha. Põe na sacola, tá? Não pode pôr na boca. Aí a Sofia tá aqui comigo ajudando, né, Sofia? A gente já tirou um pouco da folha que tava colada aqui na caixa. Como vocês estão vendo, dá pra ver, né, que foi usada 2 caixas pra tá fazendo essa parte de baixo. Já colei aqui a primeira parte, né? Colei com cola mesmo aqui o Color Set. E agora eu vou estar recortando pra tá colocando aqui na parte de cima e aqui na parte de baixo. Depois a gente vem colando daí os tijolinhos. Também tô fazendo em Color Set. Sofia! O que você tá olhando aí? É? Você tá imitando o dinossauro? Que jeito que o dinossauro fez? As irmãs tá virando estrela ali na grama. E você mandando beijo, né? Manda um beijo então pra irmã. Manda um beijo pra irmã. Ai, que beijo mais gostoso. Ai, mamãezinha. Uma fábrica de beijo, olha. Que fábrica de beijo. Olha que menina mais linda do mundo. É, a mamãezinha. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Tati e hoje eu vou estar mostrando para vocês como que eu vou estar reformando essa chaminé que eu fiz usando papelão e Color Set. Em 2020 eu fiz ela na cor vermelha, que é imitando o tijolinho, vou deixar aqui a fotinha para vocês verem. E no ano seguinte, em 2021, eu reformei ela e coloquei ela toda rosa assim, como se os tijolinhos fossem rosa. Só que como já usei 2 anos assim nessa cor, acabei enjoando. E esse ano eu quero fazer alguma coisa bem diferente. Aí eu vou estar reformando ela, vou deixar ela na cor vermelha de novo, imitando o tijolinho. E vou estar usando o Color Set vermelho para estar fazendo. Aí aqui tem algumas cores, né, que eu vou estar usando. Comprei esse 4 Color Set vermelho para estar fazendo os tijolinhos. E aqui tem esses EVA que eu comprei para estar usando para fazer os Baby Shark, que vou ver se eu consigo fazer uma árvore de Natal temática. Como a Sofia gosta dos Baby Shark, aí eu vou estar fazendo, né, o pai, a mãe e o bebê tubarão. E é isso. E aqui, gente, um detalhe que dá pra estar usando nessa chaminé, aqui no fundo eu deixei um rasguinho aberto ali pra gente estar colocando aqui papel celofane vermelho e depois a gente pode estar ponhando pisca-pisca naquele buraquinho ali. Aí à noite, quando você liga, ele fica aqui como se tivesse fogueira na chaminé. Então ela tá toda rosa assim. Eu usei aqui uma caixa de papelão grande, aqui uma tampa, coloquei uma tampa aqui, e aqui eu usei mais uma caixa de leite. Na verdade eu usei 3 caixas de leite. Eu usei uma para fazer aqui a parte de cima da chaminé. Caixa de leite é essas que vem 12 caixinhas. Aí eu usei para fazer aqui as lateral. Uma caixa bem grande. Aqui na verdade, se eu não tô enganada, eu usei 2, gente. Tá até para ver aqui a marcação. Foi 2 caixas, né? Eu peguei 2 caixas. Se eu não me engano, foi caixa de pão que eu peguei no mercado. 2 caixas de pão. Aí eu revesti com papel sulfite. Depois eu vim colando, né, os tijolinhos, usando cola branca. E aqui eu fiz algumas meinhas, né, para simbolizar, né, que fossem as meinhas de Natal. E ela ficou assim. E fica lindo, gente, depois perto da árvore de Natal. Eu quis fazer nessa cor, porque daí no ano que eu fiz a árvore, minha árvore de Natal branca com bolinhas rosas, eu achei melhor deixar assim a chaminé na cor rosa. Vou deixar algumas fotinhas aqui para vocês verem como que ficou a árvore. Então é isso. Eu vou estar reformando junto com vocês e vocês vão estar acompanhando aqui como que vai ficar. E é isso. Agora eu vou estar
Não sei se eu vou estar tentando tirar aqui essa parte ou eu vou estar revestindo com papel sulfite de novo. Mas conforme eu for fazendo passo a passo, eu vou estar gravando e mostrando pra vocês. E fica lindo, gente. Faça aí na casa de vocês que vocês vão adorar. E depois para enfeitar com as crianças, dá pra colocar festão aqui em cima, gente. Muito lindo. Aí a mamãe começou a tirar aqui o EVA turquesa. E ó, tem uma pessoa ajudando aqui. Quem é o bebezinho que tá ajudando a mamãe a arrancar tudo? É você o bebezinho que tá ajudando a mamãe a arrancar o EVA? É, filha? Tá ajudando a arrancar tudo? Você vai ajudar a mamãe a arrancar? A mamãe tirou aqui de cima, colocou tudo dentro da sacola aqui. E a Sofia veio ajudar. Tira tudo então pra mamãe. Aí a gente vai colocar um EVA na cor marrom. A chaminé vai ser marrom com vermelho. Tira, filha. Tira tudo. Isso, tira, tira. Princesa da mamãe. Tá tirando aí o EVA pra ajudar a mamãe, né? É? Tá conseguindo tirar, filha? Sim? Êêêê! Muito bem, meu amor. Muito bem. Aí põe na sacola aqui, olha. Põe na sacola, tá? Não pode pôr na boca. Aí a mamãe vai revestir com sulfite de novo, papel sulfite. E depois a gente vai fazer os moldes do tijolinho pra gente tá indo colando. Aí as suas irmãs vão ajudar a colar, tá bom? Olha lá. A mamãe pediu pra colocar dentro da sacola. O que que ela faz? Tá tirando tudo da sacola. Não coloca na boca. Não, não, não. Fala assim, ó. Não, não, não. Não, não, não. É, não pode colocar na boca. Que não pode pôr, que senão faz... Faz o quê? Faz o quê? Não é pra pôr. Dá tchau então aqui pra mamãe. Agora a mamãe vai terminar de arrancar aqui. E você tá fazendo bagunça. Aí a Sofia tá aqui comigo ajudando, né, Sofia? A gente já tirou um pouco da folha que tava colada aqui na caixa. Como vocês estão vendo, dá pra ver, né, que foi usada 2 caixas pra tá fazendo essa parte de baixo. Aí ficou assim, agora a gente vai estar colando, né, a folha sulfite. E falta terminar de arrancar aqui a parte de cima. Mas tá ficando assim. Aí eu encapei aqui a caixa com papel sulfite para ficar branco, para facilitar na hora de estar colando, né, os moldes de tijolinho. E aqui no Color Set eu fiz aqui um formato de um tijolinho e vou estar usando aqui essas folhas que eu comprei na cor vermelha para estar fazendo o tijolinho. Aí essa parte aqui eu vou estar colocando um EVA marrom, ou vou usar o Color Set mesmo. Aí aqui eu cortei uma tira de 9,5 centímetros e vou estar colando aqui com a cola aqui na frente. Aí aqui nesse espaço eu vou estar usando a mesma medida também. Vai ser 9,5 centímetros aqui embaixo, e vou colocar também uma tira aqui. Aí depois a gente vem colando a parte dos tijolinhos daí. Sofia! Sofia! Dá tchau! Fala tchau, tchau! Tchau, tchau, mamãe. Aí a mamãe colocou a Sofia aqui no Velotrol pra mamãe ver se consegue terminar aqui. Já colei aqui a primeira parte, né? Colei com cola mesmo aqui o Color Set. E agora eu vou estar recortando pra estar colocando aqui na parte de cima e aqui na parte de baixo. Depois a gente vem colando daí os tijolinhos, que também tô fazendo em Color Set. Sofia! O que você tá olhando aí? É? Você tá imitando o dinossauro? Que jeito que o dinossauro fez?
As irmãs tá virando estrela ali na grama. E você mandando beijo, né? Manda um beijo então pra irmã. Manda um beijo pra irmã. Ai, que beijo mais gostoso. Ai, mamãezinha. Uma fábrica de beijo, olha. Que fábrica de beijo. Olha que menina mais linda do mundo. É, a mamãezinha. Então, meus amores, eu acabei de fazer a colagem aqui. Colei aqui o Color 7 marrom. E agora eu vou estar fazendo a colagem dos tijolinhos. Aqui eu já deixei recortado, né, os moldes dos tijolinhos. E vou estar colando agora com as meninas. Aí a gente começou a fazer a colagem aqui dos tijolinhos. Tem bastante aqui no chão. E tá ficando assim. Aí a chaminé ficou assim. Terminei de colar os tijolinhos. E agora eu vou fazer as meinhas que eu vou estar colocando aqui. Pra ficar como se fossem, né, as meias de doces. Aqui no meio você pode colocar um papel celofane vermelho para fazer que é fogo, né? E colocar algumas lenhas também para assimilar, né, que é uma lareira. Aí eu fiz as meinhas aqui usando EVA. Tinha uma branca também, só que daí ficou muita meinha, eu acabei tirando. Aí ficou assim. Quero ver se eu compro no papel celofane para colocar aqui no meio. Mas ficou bonita. Ela tava na cor rosa e verde Tiffany. Aí eu fiz a mudança. Para continuar assistindo, é só clicar em um desses vídeos. Curta, se inscreva e deixe um comentário que eu vou amar saber o que você tá achando. Um beijão e tchau! Até o próximo vídeo!